Imagine se alguém fizesse as suas escolhas por você. Como você deveria se vestir? Qual deveria ser a sua carreira? Com quem você deveria se relacionar? Imagine se não escutasse a sua opinião e decisões que afetam sua própria vida. Imagine nunca tomar essas decisões. Infelizmente, essas pessoas existem, especialmente muitas mulheres, e é por isso que devemos garantir que elas sejam empoderadas. Mas o que quer dizer empoderamento? Empoderamento é conquistar mais liberdade, é conseguir autonomia, é ter influência, é ser capaz de determinar o que você quer e como você quer. Empoderar é poder decidir sobre assuntos que afetam a sua vida, o seu corpo, a sua casa, o seu trabalho, a sua cidade, o seu estado, o seu país e o mundo. Mas você sabe como garantir isto? As mulheres se tornam empoderadas quando investem em sua educação e capacitação, quando conhecem os seus direitos e reconhecem as suas responsabilidades, quando têm voz ativa para expor o que pensam e o que querem, quando tomam decisões sobre o seu próprio corpo e decidem se querer ser mãe ou não, quando ocupam espaços de poder e decisão, quando decidem qual carreira trilhar e recebem um salário justo pelo que fazem. Empoderar as mulheres é permitir que elas sejam exatamente o que quiserem. É assegurar que as mulheres e homens se beneficiem dos mesmos direitos e oportunidades. Imagine agora uma sociedade que dá oportunidade. Imaginou? Imagine a mesma sociedade que garanta os direitos de todas as mulheres e de todos os homens. Uma sociedade em que cada pessoa tenha voz e seja respeitada para tomar as decisões que impactam a sua própria vida. Essa realidade é possível? Sim, é possível. Basta todos fazerem a sua parte. Imagine, faça acontecer. Eu sou o professor Ariomar e desejo a todas um feliz Dia das Mulheres. Tchau!